Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui na Praça da Assembleia, Belo Horizonte, quando da inauguração do escritório da Manchester Investimento XP, que é tudo de bom. Bons motivos para comemorar, mesmo porque, independente da inauguração do escritório, hoje aqui também consolido que bons resultados, confraternização, exatamente com investidores, com toda essa equipe aqui. Estou conhecendo aqui a Renata Ruiz, que veio de Curitiba, é isso? É isso mesmo, Paulo. Obrigada pela oportunidade. Vim de Curitiba para Belo Horizonte hoje. Lá que é a sede da XP, né? A sede da Manchester, na verdade, fica em Joinville. Nós nascemos há 55 anos atrás, como uma corretora. E desde... já como associada à XP? Não, na verdade, a gente é associada à XP desde 2008, um dos escritórios 2008. Mais antigos aí da XP. Da XP. Agora, vamos situar aqui o nosso telespectador exatamente do que vocês veem com o que se propõe e também porque o mercado mineiro, né? Perfeito. Acho que o mercado mineiro, começando pelo fim da pergunta, né? O mercado mineiro tem um potencial absurdo, né? Uma riqueza muito importante, um território super estratégico para Manchester. Como eu falei, nós nascemos lá em Joinville há 55 anos atrás, como uma corretora de valores, e desde 2008 parceiros estratégicos da XP. Hoje a gente tem 19 filiais espalhadas aí pelo Brasil. E BH é uma das mais recentes, né, onde a gente tem aí um potencial absurdo pela frente. Expectativa muito grande? Muito grande. A gente tem um time super qualificado aqui, está em construção, né, da filial que começou meados aí do final do ano passado. Então a gente tem, de novo, um timaço na mão aí, muita expectativa pelo ano que está por vir. É aquela história, vem comigo, é isso? É isso. Chega junto? Chega junto, vem para Manchester, aqui em BH. Com quem que eu vou falar agora? Agora eu vou falar com a Cristiane Coutinho, que é líder do escritório aqui da nossa filial. Em boas mãos? Está em ótimas mãos, pode confiar. Tem know-how. Tem know-how, tem bastante tempo de mercado aí. Olha aí, investidor, vem para cá você, Cris, vem, chega junto. Cris, me conte tudo, não me esconda nada. Não é à toa que você está aqui, são 10 meses, mas você saiu do mercado. Isso. E está no lugar certo, na hora certa, e com o atual e o futuro cliente, aqui exatamente da Manchester. Isso, Paulo. São 20 anos de mercado financeiro. Eu fiz a transição de carreira vindo para Manchester no final do ano passado. Vim como a head do escritório para cuidar dessa filial, cuidar do cliente aqui em Minas Gerais. A nossa expectativa é enorme. A gente tem um escritório, Manchester é um dos maiores escritórios da XP hoje, com 14 bi sob gestão, são 18 mil clientes. Brincadeira. Então a gente chega a Minas Gerais com muita vontade de fazer, com uma equipe extremamente qualificada. De braços abertos, essa equipe toda qualificada e tudo. Uma equipe bastante sênior de mercado, qualificada e com foco total no nosso cliente. E com esse belíssimo escritório aqui, bem decorado, parabéns aqui, me sinto literalmente em casa, bom gosto, a flor da pele. Qual a expectativa exatamente desse retorno, desse investimento de vocês, da Manchester num todo e Minas Gerais? Bom, a nossa meta hoje é triplicar os nossos clientes e investimentos, crescer a nossa equipe. Hoje nós temos 6 assessores, mas a nossa meta é o final do ano chegar em pelo menos 15. Uhum. Então, com esse time forte, chegar forte também aqui em Belo Horizonte e agradar e encantar o nosso cliente, que é o nosso maior patrimônio. Tirar o dinheiro debaixo do colchão do mineiro e colocar ele que para... Manchester Investimentos. Ali, garoto! Obrigado, parabéns. Obrigada, Paulo. Sucesso, obrigado. Muito obrigada.